o esforço supera o talento. Isso, doutora Angela Lee Duckworth, autora PhD da Universidade de Pensilvânia e autora best-seller do livro Garra, já falava o seguinte, que a persistência suplanta a inteligência, o esforço supera o talento. Meu amigo, a gente vai entender que vendas é uma ciência, mas é muita persistência também. Então, iniciante, não fique aí bravinho, não fique aí deprimido por causa do não que você levou.